E aí, galera, estamos aqui em Nova Santa Rosa. Hoje é dia 2 de junho, um sábado chovendo, mas estamos aqui conhecer essa trilha aqui. Dia tá lindo demais hoje, hein? Tava esperando o resto.
porra. Os dois ainda. Isso aí não pensa quem tá atrás dele não, hein? O negócio dele é jogar terra.